Oi, meu povo, oi, meu povo, oi, meu povo, oi, então. Hoje eu estou aqui, né? O que nós vamos fazer? Eu vou mostrar pra vocês uma coisa. Vamos procurar de qualquer jeito. Deixa eu ver. Existe? Gaveja. Golden Hot. Esse já não é Golden Hot. Mas bora. Essa pessoa aqui, eu não quero saber se ela tá lá não. Ó, tá aqui. Esse aqui é um Jammer, ele é um pinguim, um Jammer normal. Assim, esse videogame aqui, ó. Jammer, minha prima Sofia, Jammer 67, esse Baby Fred, tudo isso. Agora eu vou mostrar o seguinte, gente, desse tela. Olha só como ele fica parecendo aqui, um tigre. Gente, eu vou mostrar tudo. Não é o tente, não. Bem, peraí. Vou procurar aqui. Authentic. Ó, esse Authentic G também, ó. Authentic G também ele tá desse jeito. E também outras pessoas aí, eu não tô com preguiça de procurar. Aqui, né? Eu mostrei pra vocês, né? Esse Jammer aqui. E um Jammer que aparece assim. Que aí você tem que ser não membro, ó. Não membro é. Não membro. Você vem aqui em trocar animais. Se você perceber. Pera aí. Olha só como é que fica. Isso aqui tem a mesma figura, gente. Olha como tem a mesma figura. É a mesma coisa. Você tem que ser não membro para ser isso aqui, ó. Olha, é a mesma coisa, ó. Deixa eu ver pra vocês. Vamos lá. Aqui na minha lista, ó. O desta é assim. Eu venho aqui, ó. Sim. Gente, será que foi colocado aqui só por nome ou foi porque tá suspenso? Não sabemos de jeito nenhum. Tem coisa na acredito. Não sabe. Nós vamos aqui, ó. Eu vou pra cá, ó. E dentro de mal tem. Confira essas coisas. Bora pra. Bora pra. Né? Ó, tá cheio de porra de peixe que eu não lembro. Gente, esse símbolo aqui. Nada. Quero saber. Olha, águas vivas. Quero saber. Bem, eu vou pra minha piscina. Quer que está tudo bem. Aqui, ó. Outra aqui, ó. Estou na minha piscina. Eu não quero saber. Piscina feliz, né? E eu caminho pela água. Olha. Eu não quero jogar porque é a minha tarefa. Eu tô perguntando só por que não faz isso. Eu vou ter que Google.
Tá aqui, gente, chegamos no Google. Tá aqui pra mostrar. Google. Desce mais um pouquinho aqui. Vê lá. Quando a gente desce aqui, a gente faz assim. Não, assim não. Assim. Google Brasil. Google Brasil. Vocês estão vendo, gente? É só. Então, né? Eu só tô terminando. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Beijo pra vocês. E tchau!